A Mega Sena promete pagar de sábado o prêmio de 95 milhões. Já imaginou passar o feriado de 7 de setembro com essa bolada na conta? Nada mal, não é mesmo? E você aí de casa pode acompanhar o sorteio pela televisão ou pelas redes sociais da Caixa Econômica Federal. Há 10 concursos a Mega Sena não paga o prêmio de 6 dezenas. E tem gente ainda querendo fazer boa ação com o prêmio. Olha, se eu ganhar essa bolada, eu vou ajudar bastante gente. Eu acho que vou ser bastante feliz também, viajar bastante. Tenho vontade de montar um UPA animal em Mococa. Olha só que legal, tá com muita fé e esperança pra ganhar? Em nome de Jesus, se Deus quiser. Agora, eu vou ali fazer a minha aposta. E você aí de casa? Vai apostar também? Boa sorte!